Se não podemos ter, a nossa era deles também. Vai afundar comigo e com meu navio. Uma maldição sobre o tesouro! Uma maldição! Que a morte caia sobre aqueles que tentarem tirá-lo de nós! Maldição! Maldição sobre o tesouro! Uma maldição sobre o tesouro! Maldição! Maldição que deve valer mil vezes em mil anos! Grupo de inspeção 3, certo? Vocês vão verificar a arma de defesa intercontinental 147. Fica aproximadamente 1000 jardas a leste. Certo? Aham. Agora o grupo 4 vai voltar pelo cabo do setor H. Assegurem-se de que não há abrasões de formações rochosas subaquáticas. É importante. Quer acrescentar algo, Capitão Brent? Apenas uma palavra de cautela. Esta área é um cemitério de antigos navios de tesouros piratas. Bem, o capitão tem razão, senhores. Se por acaso encontrarem algum velho dobrão espanhol de ouro, não o apanhem. Bem, não deixem de levar isso a sério. Há uma maldição sobre eles. A tragédia se abaterá sobre vocês se morrerem por causa de uma velha maldição pirata. A Cinevídeo apresenta a extraordinária produção da 20th Century Fox, Viagem ao Fundo do Mar. Estrelando Richard Basehart como Almirante Nelson. David Hudson como Capitão Crane. Versão brasileira, AIC São Paulo. O navio pirata. Ator convidado, Albert Salmo.
de inspeção 3. Chamando. Está bem, transmita. A arma de defesa intercontinental 147 foi localizada e inspecionada. Segundo o teste, funciona. E quanto à telemetria e cabo de acionamento? Tudo em ordem, senhor. Muito bem, voltem ao civil. A propósito, almirante, tinha razão. Sobre quê? Há mesmo tesouros piratas por aqui. Encontramos um velho dobrão de ouro espanhol. Devemos deixá-lo, senhor? Ordem anterior suspensa. Podem trazê-lo a bordo como lembrança. Certo, senhor. Outra inspeção satisfatória, senhores. É o que parece, almirante. Talvez, senhor. Tem suas reservas, capitão? Sobre encontrar um dobrão espanhol, sim. Não leva essa maldição pirata a sério, não é? E por que não? Eu já soube de marujos com superstição, mas o senhor, um conselheiro técnico mandado pelo alto comando aliado? A superstição, meu caro, geralmente é oriunda de fatos. Espero que desta vez eu esteja enganado. Estrutura, setores 32 e 51. Vamos lacrar vazamento. E a situação da força? Os principais circuitos entraram em curto, mas a força total logo estará de volta, senhor. Sparks, tente falar com o grupo de inspeção. Sim, senhor. Foi a arma de defesa 147 que explodiu. Seu combustível de propulsão, talvez. Mas não a ogiva. Se isso acontecesse, não estaríamos aqui conversando. O que acha de minha superstição agora, almirante? No momento, só estou pensando nos dois homens que, na certa, morreram. Acha que a instrumentação funciona mal? Ah, duvido. Por que não? Não há prova em contrário. Porque o grupo de inspeção a investigou. Tudo em ordem. Isso não é prova. Desculpe, almirante. Os instrumentos de teste podem estar com defeito. O cabo pode ter sido ativado acidentalmente sob impulso de sua força magnética. Não é possível. O equipamento acionado foi verificado contra tal possibilidade. Então, voltamos ao dobrão espanhol e à maldição pirata, não é mesmo? Eu me recuso a aceitar isso como responsável pela morte de dois homens. Aqui é Spark, senhor. Não há respostas do grupo de inspeção 3. Está bem, Sparks. Use os monitores de TV para investigar a área e ver o que descobre. Sim. E há um chamado no videofone do almirante Howard, 11ª Esquadra. Eu atendo da sala de observação. Sim, senhor. Harry, que diabo aconteceu com o número 147? Eu apenas sei no momento que seu combustível explodiu. Deveria estar verificando nossa defesa nesse setor. Não investigou? O grupo de inspeção informou que estava em ordem e operacional. Ah, mas explodiu. Harry, em 6 horas, um cabo ligará 275 armas de defesa intercontinental. 274. Se não tivermos outras explosões prematuras. Pois descubra o que houve. Mau funcionamento, sabotagem ou telemetria defeituosa. Certo. Lee, ouviu o almirante? Sim, senhor. Atenção, atenção. Mergulhadores, tripulantes do minisub e técnicos de lançamento devem rumar para a sala de mísseis imediatamente. Repito. Mergulhadores, tripulantes do minisub e técnicos de lançamento devem rumar para a sala de mísseis imediatamente. O menino.
Mini-Sub é, obviamente, um submarino mirim. Exato. Uma nave tão pequena é da gente pensar que tem pouca autonomia de cruzeiro, não concorda? Não, tão má. Ele consegue levar bastante combustível e faz 500 milhas náuticas. Ah. Capitão, aqui é Morton. Mini-Sub pronto para lançamento às 9 horas. Quantos nós ele faz? Quê? O Mini-Sub, qual é a sua velocidade? Está querendo informações classificadas, Capitão Brent. Detenho o lançamento do Submarine Ship, mas mande os mergulhadores. Eu já vou para aí. Sim, senhor. Desculpe, mas temos o que fazer. Qualquer outra pergunta, por favor, faça ao almirante. Oh, é claro, mas que estupidez a minha. E peço desculpas por lhe ter sido inconveniente. Kowalski, fique junto à câmara de ar. Sim, senhor. Allen, ajude os mergulhadores. Todos foram esclarecidos sobre as localizações das armas de defesa e dos setores envolvidos. Vocês irão em grupos. Após o que aconteceu ao grupo de inspeção 3, eu não preciso recomendar mais cautela. Muito bem. Grupo 1. Vão cobrir os setores K e L. Verifiquem-nos cuidadosamente e mantenham contato. Segundo grupo. Henderson. Pois não? Verifique a base eletrônica. Eu quero que seja instalado um detetor eletrônico a bordo do submarino imediatamente. Pois não, senhor. Explodiu. Se encontrarem alguma coisa, qualquer coisa, não toquem nela. Voltem imediatamente. Soltar mergulhadores! Onde está Henderson? Ele já voltou? Eu não sei, eu não ouvi. Ele já foi há uns 5 minutos. Depressa, Henderson. Temos o que fazer. Fiquem de olhos bem abertos. E se o registrador indicar qualquer coisa, deem o alarme depressa, entendido? Lançar submarino. Sim, senhor. Vamos tirar esses trajes. Allen, me ajude aqui. Os dois últimos mergulhadores chegaram. Nada acrescentam aos outros relatórios. Nada lá fora. Muito bem, Kowalski. Dispersar os mergulhadores. Senhor, tenente, tem um pedido. Pode dizer. Os rapazes do grupo de inspeção 3 eram amigos meus. Se houver um serviço especial em relação ao caso, gostaria de ser escalado. Acho que todos nós, Kowalski. Farei o que puder. Grato, senhor.
Pois bem, rapazes, vão à enfermaria para uma inspeção médica. Almirante? Aqui estão os relatórios preliminares dos mergulhadores. Não há nada. Nada que justifique a explosão da arma. Bem, talvez tenha sido mau funcionamento, defeito nos fios. Não, eu não acredito nisso, Lee. Eu não posso nem acreditar. Em 5 horas, 274 armas letais serão ligadas por cabo lá fora. E o que acontecerá se aceitarmos isso como mau funcionamento e as ogivas comecem a explodir numa reação em cadeia? Mas sempre há a teoria do Capitão Brent sobre maldições piratas. Eu acho que nem o Capitão Brent acredita nisso. Capitão, aqui é o imediato. Pode vir agora ao corredor D. É uma emergência. Eu já vou. O que houve? Anderson foi encontrado aí dentro. Parece seriamente ferido. Anderson? Leve-no para a enfermaria. Pode falar. Henderson era um dos dois homens que seguiriam no submarino. E quantos seguiram? Dois. E seu equipamento desapareceu. Onde está o Capitão Brent? Não sei, almirante. Eu vi na sala de mísseis a última vez. Olhava o submarino sendo preparado para lançamento. Vamos à sua cabine. Partiu há 3 horas e não há nenhuma notícia sua. Mas por que isso nos dá a impressão de que estejamos sentados sobre uma bomba? Estamos. 274 bombas ligadas por um cabo, prontas para entrar em funcionamento em 2 horas. Isto acaba de chegar do alto comando aliado, senhor. Obrigado. Oh, é a resposta sobre nossas perguntas sobre Brent. Caráter excelente. Altamente qualificado como engenheiro de campos de força eletrônicos, descendência familiar impecável por gerações e... Única exceção, um antepassado que foi um bucaneiro no século XVI. Capitão, aqui é Sparks. Acho que o submirim tenta nos falar. Fique firme que eu já vou para ele. Civil ao mini-sub. Civil ao mini-sub, responda, por favor. Civil ao mini-sub, civil ao mini-sub. Estavam sintonizados a 1 minuto. Longe um pouco de estática, mas era mesmo... Tesouros. Navios de tesouros. Estão ligando. Estão me ouvindo aí no civil? Estão me ouvindo? Não há nada aqui senão velhos navios de tesouros. O oceano está repleto deles. Estão me ouvindo? Respondam. Estão me ouvindo aí no civil? É o Capitão Brant. Capitão, aqui é o Almirante Nelson. Está me ouvindo? Eu estou. Estou ouvindo, Almirante Nelson. O mar inteiro está completamente cheio de navios de tesouro, centenas deles. Almirante Nelson, está me ouvindo? Ouro, dobrões, dobrões espanhóis. O mar inteiro está repleto deles. Capitão, quero parar com essas tolices e me escutar. Espere. Civil, civil, alguma coisa lá fora. Está vindo em nossa direção. Vai bater em nós. Afaste-se, afaste-se. Afaste-se. Uma explosão e das grandes. Preparar para a explosão submarina. Preparar para a explosão submarina. Todos os postos de emergência. Todos os postos de emergência. Prepare um registro sismográfico. Direção e tamanho da onda. Certo.
emergência dispensada. Emergência dispensada. Tudo em ordem. Qual é o registro? Eu registrei a marca 243 graus, senhor. Distância estimada de 40 a 45 milhas. Distância certa? Sim, senhor. Não há erro. Vamos ver pelo mapa ali. Eis onde o submarino explodiu. Não há nenhuma arma de defesa nessa área. E o que Brent estaria fazendo por lá? E o que aconteceu com ele? São boas perguntas. Mas só uma delas envolvendo o capitão Brent. Inclusive navios piratas, dobrões espanhóis e velhas maldições de pirataria. Sim, para não mencionar a inexplicável destruição da arma de defesa 147. Olhe, Lee. Aqui está, a Ilha da Morte. O único pedaço de terra por centenas de milhas. É perto de onde houve a explosão. Também era bastante conhecida no século XVI como um esconderijo pirata. Aqui é o capitão. Preparem um subvoador para lançamento imediato. Certo. Estamos chegando às coordenadas 93, Vector L. Em 2 minutos chegaremos ao ponto em que o submarino explodiu. Ótimo. Vamos submergir na área. Sim, senhor. Capitão, há alguns mexericos correndo a bordo. Sobre o que tem acontecido? Bem, que espécie de mexerico? Já perdemos 3 homens, sem contar o capitão Brent. Toda essa história sobre dobrões, tesouros e maldições piratas. E alguns dos homens pensam se não é verdade toda essa história, não é? Sim, eu acho que é isso. Oh, esqueça. O civil está numa missão de rotina. Inspeção do sistema de defesa submarino. Infelizmente, houve alguns acidentes, mas foi... Foi só o que houve. Sim, senhor. Mas não pode culpar os homens de... Capitão. Eu devo estar vendo coisas. Está vendo realmente? Mas não é possível. Não estava ali há 10 segundos. Segure-se! Temos um chamado de Washington. Está bem. Ligue para a sala de observação. Sim, senhor. Pode falar, senhor. Aqui é Nelson. Aqui é Travers, do Pentágono, almirante. Recebeu nosso relatório sobre o capitão Brent? Sim, faz alguns instantes. O que há? Recebemos mais informações a respeito dele. É melhor esquecer tudo o que lhe dissemos. Tome nota. O que tem agora, Travers? O comando aliado começou a investigar após sua solicitação. Não podemos lhe falar nada definitivo agora, mas parece que há qualquer coisa errada com esse homem. Oh, mas que espécie de coisa, Travers? Que há de errado com ele? Fale, o que descobriram? Lacunas do seu passado. Certidão de nascimento falsa, diplomas também. É como se o capitão Brent nunca tivesse existido. Oh, mas isso é ótimo, ótimo. A única coisa que podemos sugerir, almirante, é que o confine a ferros e assim o deixe até que a investigação se complete. Chegou um pouco tarde. Por quê? O capitão Brent, de quem está falando, pode estar morto a essa altura. Isto é, se realmente existiu. Não creio ter entendido, senhor. Bem, eu também não.
Eu o chamarei quando tiver certeza. Alguém falou algo tarde demais. Acho que o tempo é o que temos contra nós, Chip. Receio que tenhamos um pouco mais do que isso. Sparks esteve tentando falar com o subvoador nos últimos 10 minutos e não obteve resposta. Sua última posição era ao aproximar-se da área onde o mini-sub explodiu. Capitão. O senhor está bem? Eu acho que sim. Eles nos atingiram mesmo com aquela bala. Alguma coisa nos atingiu, Kowalski. E fosse o que fosse, destruiu o rádio e também os controles. Os circuitos principais também, senhor. Tente consertá-los, Kowalski. E ande depressa. Volte ao civil e informe ao almirante. E quanto ao senhor? Eu vou descobrir o navio pirata que atirou em nós. Bem-vindo à Ilha da Morte. Danos completou a verificação do subvoador. Eis uma amostra do que descobriram. Barragem eletrônica, senhor. Como se algo tivesse acertado 100 mil volts no reator principal. Dificilmente o dano que poderia ser causado por uma bala de canhão pirata. O que, senhor? Deixe para lá. Quero que façam os reparos com urgência e quero que seja instalado um escudo eletrônico refletor. Sim, senhor. Sparks. Senhor? Tente se comunicar com o Capitão Crane no circuito 3. Sim. Que som é esse? Não compreenderia. Não. Não fabricavam essas coisas no século XVI. Alguém está tentando falar comigo. E vê, basta que eu faça assim. Aqui é Crane, estou com Brent aqui na ilha de... Capitão, aqui é Sparks. Está me ouvindo? Civil ao Capitão Crane. Está me ouvindo? Capitão Crane, começamos a receber sua transmissão. O que houve de errado, Capitão? Civil ao Capitão Crane. Está me ouvindo? Almirante, aqui é Sparks. Nenhuma notícia mais do Capitão Crane. Está bem, Sparks. Ligue para o Almirante Howard da 11ª. O monitor da observação. Sim, senhor. Solicito licença da presente missão para fazer investigações. Solicitação negada. Não podemos sair por aí por causa de uma superstição tola. Não concordo. Esses fenômenos constituem... uma ameaça ao nosso sistema de defesa. Baseado em quê? Se em nada mais, nas mortes de 3 de meus comandados. Acidentes.
Chama o comportamento do Capitão Brandt de acidental? Está na área de investigações de mistérios internacionais. Deixe para o Departamento de Estado. Ainda assim, não respondeu minha pergunta. Então, deixe-me explicar. Todo o sistema de defesa submarino funcionará em 2 horas. O civil é necessário para testar e garantir as instalações finais. Desculpe, Harry, mas já que foi voluntário para nos ajudar, terá que ir até o fim. Sr. Morton? Sim, senhor. Vou lhe passar o comando do civil. Sim, senhor. Pode prosseguir com as ordens atuais. Continue a inspecionar e verificar nossos sistemas de defesa e cabos. Muito bem, senhor almirante. E se o almirante Howard pedir para lhe falar? Diga-lhe que eu parti para tratar de uma doença incurável. Teimosia de comandante de esquadra. Nosso capitão de capitães requer um drink. Esperem. Seria mais inteligente se não se mexesse tão depressa, capitão. Meus rapazes não gostam de estranhos que podem tentar lhes tomar seu tesouro. Isso é parte dele. É. La Reina Isabela. É o nome do seu navio do tesouro. É realmente, capitão, o navio mais perigoso, o mais poderoso dos 7 mares. Acha que eu vou acreditar nisso? É uma questão de completa indiferença para mim, que acredite ou não, mas permanece o fato de que em menos de 1 hora o mundo vai perceber que o que eu digo é verdade. Nenhum sinal de nada naquela ilha, almirante. O registrador subterrestre o que indica? Não há nada, senhor. Nenhuma instalação subterrânea de espécie alguma. Bem, alguma coisa por aqui explodiu o mini-sub. Acertou e ao capitão Crane. Farei nova tentativa. O prisioneiro para fora. Agora você verá um exemplo do poder de La Reina Isabela. Ah, Kowalski, veja aquilo. É um navio. Acione o escudo eletrônico refletor, depressa. Funcionará, senhor? É melhor que sim. Cuide dos controles, Kowalski! Tente erguer-nos! Procure erguer-nos! Eu estou tentando, senhor! Eu estou tentando! Está vendo? É como eu disse. Nada consegue resistir ao poder de La Reina Isabela. Tente mais. Não posso, senhor. Vamos bater! É uma nave orgulhosa e valente, minha La Reina Isabela. Tão poderosa que vai destruir seu sistema submarino de defesa em menos de 1 hora. Exatamente o que ela vai fazer. Voltem com ele para dentro. Senhor.
você está bem, Kowalski? Ah, sim, senhor. Acho que sim. O escudo eletrônico refletor fez seu papel. Absorveu a maior parte do campo de força que nos atingiu. Do jeito que vimos para bater na água, eu cheguei a duvidar. Espero que tenhamos enganado as pessoas que queríamos. Bem, pegue os controles e vamos bem lentamente. Sim, senhor. Vou operar o registrador. Almirante, o que está procurando, afinal? Eu gostaria de saber. A única coisa de que estou certo é que encontrarei. Acha que o seu navio pode destruir todo o nosso sistema submarino de defesa? É uma certeza, capitão. Já se enganou uma vez antes, lembra-se? O idiota que destruiu seu míssil 147 já pagou pelo seu erro. Simulou aquele chamado daqui quando... quando explodiu o minisub? Não daqui. Eu estava a bordo de La Reina Isabela. Ora, vamos, capitão. Por que não para logo com essa palhaçada, com essa farsa? Não é uma farsa, capitão Craig. Estou vestido como estava quando pelejei por estes mares há 400 anos. Sebastian, vou me reunir aos outros a bordo de Isabela. Veja o que você pode descobrir de nosso prisioneiro sobre a atual posição do civil. Não machuque muito. Só bastante para que solte a língua. Voltarei após minha vitória, capitão. Até lá. Thank you.
chegada a hora para que tomemos o hemisfério ocidental. Hoje o hemisfério ocidental, amanhã o mundo! Parada total. Capitão, acho que sim, veja. Parece bastante incomum. É um cabo. Aparentemente partindo da Ilha da Morte, na direção do cabo principal que liga nosso sistema de armas. Nossos mapas não mostram nada assim. Nem poderiam. Acho que alguém se infiltrou no nosso cabo. Outro cabo ligado ao nosso. Não haveria razão para isso. A não ser... Sim, sim, a não ser... A não ser que alguém pretenda mandar uma carga eletrônica por esse cabo para explodir nossas ogivas. Kowalski, vamos mergulhar. Vamos seccionar aquele cabo. Sim, senhor. Anuncie a posição. Chegando a quatro sinos. Carregar e mirar. Tudo está bem, rapazes. Preparem-se para atirar ao meu comando. Precisamente a quatro badaladas do sino, La Reina Isabela conseguirá a maior vitória na história do mar. O senhor acaba de chegar, mesmo a tempo de testemunhá-la, Capitão Green. Estamos ligados ao cabo deles? Sim, senhor. Eu o cortei. E liguei este aqui. Ótimo. Ajude-me a ligá-lo com nossos circuitos do reator principal. Como sabemos, se esse golpe eletrônico dará certo? Não sabemos. Atenção para acionar o projetor. Apaguem a luz. Acionem o projetor. Agora. La Reina Isabela novamente veleja. Projetada apenas em filme, talvez, mas ela novamente veleja para cuidar da destruição do hemisfério ocidental. E o que pretende lucrar com isso? O país para o qual trabalha é bastante generoso com aqueles que auxiliam a vencer as democracias ocidentais. Muito generoso? Ah, eu deveria obter os direitos de todos os tesouros nesta área que pertencem a mim e a minha família por direito de conquista. Para que país você trabalha, Brandt? Quatro sinos. Fogo! Alguma coisa, almirante? Aí vem a carga. Inverter força eletrônica. E segure-se. Mais força, Kowalski. Precisamos de mais força. Ele vai estourar, senhor. Os circuitos não aguentam uma carga maior. Mas precisam. Mais força. Os nossos circuitos explodiram, capitão. Aumente a carga de nossa força. Aumentar a carga eletrônica. Abrir circuitos de emergência. Abram circuitos. Abram circuitos. Intensifique a carga, idiotas. Intensifique. Começando a forçar a corrente de volta.
tolice sobre pirataria. Era uma simulação de Brent para sabotar nosso sistema de defesa. Oh, não inteiramente. Acho que ele realmente acreditava que fosse a reencarnação do Capitão Brent original. Só que com uma nova arma, seu campo de força eletrônico. Um campo que explodiria metade do hemisfério se não fosse você. Muito bem, Harry. Obrigado, almirante. Ele não quis investigar o seu abandono de posto, almirante? Parece que não lhe ocorreu. Para quem será que Brent trabalhava? Bem, infelizmente é provável que nem saibamos. Na verdade, ele trabalhava para uma lenda do mal. Os dobrões de um morto. Quantos não morreram por ele?